vos cumprimento com a paz do Senhor Jesus. Amém. Abra comigo o livro do Apocalipse, capítulo 2 e o versículo 17. Enquanto você procura, eu louvo a Deus por mais uma oportunidade de aqui estar diante da sua presença. Meus queridos, sou o pastor Bruno Garbim, da cidade de Catanduva, São Paulo, e prove ao Senhor nos trazer a estrela a este lugar para ministrar a sua palavra. Mas tem algo interessante. No meio de tanta coisa que acontece no nosso dia a dia, mais uma vez, o amigo Espírito Santo nos trouxe aqui para adorar a Deus. Será que você pode glorificar a Ele? Meu pastor, pastor José Alves, Deus abençoe o Senhor. A todos os obreiros, todos os pastores, Deus abençoe. Pastor Isaías Almeida, grande amigo que Deus nos deu. Também pastor André, Deus abençoe poderosamente. Quem encontrou Apocalipse capítulo 2, versículo 17, me dá um sinal dizendo amém. Diz assim a palavra do Senhor: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, darei ele de comer o maná escondido, e darei ele uma pedra branca, e na pedra branca um novo nome escrito, o qual ninguém conhece, senão aquele que o recebe. Ao que vencer, darei ele um maná escondido e darei ele uma pedra. Darei ele uma pedra. Vai melhorar. Darei ele uma pedra. Olhe para o teu irmão e diga assim: a pedra tem que ser branca. Fale bem, olha nos olhos deles assim: a pedra, ela é branca. Agora, com um sinal profético, olhe para ele, bem nos olhos dele, diga assim: Jesus tem uma palavra para você. Pode tomar o teu assento, dando glória a Deus e aleluia. Será que tem crente fiel aqui e feliz? Então levanta a mão e adora a Deus, porque Ele é Rei. Senhores obreiros, igreja do Senhor, aqueles que nos ouvem pela televisão, eu quero ministrar sobre a conquista da pedra branca, ou melhor, o que vale ter a pedra branca. Mas para que nós possamos entender, eu preciso de alguns minutos da sua atenção. Nós estamos no livro do Apocalipse, e no início desse livro é apresentado sete igrejas, representando a cada uma um tipo de igreja. E neste livro, dentro desse livro, está a terceira igreja pelo nome de Pérgamo. E dentro dessa igreja aconteciam alguns conflitos, porque dentro dessa igreja havia algumas pessoas que toleravam certas coisas. O texto da igreja de Pérgamo, ele vai dizer: eu sei onde tu habitas, eu sei as tuas obras, só que aonde você está, está o trono de Satanás. Há pelo menos três motivos porque em Pérgamo tinha o trono de Satanás. Nós precisamos entender isso. Primeiro, é porque ali eles faziam adoração
a um Deus pelo nome de Zeus, Deus do raio, Deus do trovão, Deus do relâmpago. Uma parte da cidade de Pérgamo reverenciava esse Deus. O segundo grande motivo porque Pérgamo, ou porque ali tem o trono de Satanás, é que eles faziam um culto denominado culto ao imperador. Nós sabemos que em Êxodo, quando Deus chama Moisés e liberta o povo, Deus dá ordenância da festa da Páscoa, e de ano em ano o povo ia para Jerusalém para comemorar a festa da Páscoa. Na contramão, indo diante, contramão a Jesus, a Deus e ao Espírito Santo, todos se reuniam em Pérgamo durante uma vez do ano. Eles teriam que ir para Pérgamo para poder adorar ao imperador. Pérgamo foi o primeiro lugar que fizeram culto para o imperador. Sabe qual que é a grande dificuldade? É que essa igreja, ela tinha muita força. A cidade era uma cidade comercialmente, socialmente muito abrangente. Por quê? Porque o nome Pérgamo, que vem de pergaminhos, é por causa de uma grande biblioteca que tinha ali. Então era uma cidade de influência. Quem está me ouvindo diz amém. Era uma cidade que tinha muita influência. E o terceiro motivo, agora talvez alguém vai se espantar, mas é verdade, até os dias de hoje, eles adoravam a um deus serpente chamado Esculápio. Eu não sei se aqui no Rio Grande do Sul é, mas no estado de São Paulo é. O símbolo da medicina é uma vara com uma serpente enrolada. Aqui também é. É por causa de Pérgamo, isso vem de lá. Uma grande faculdade de medicina tinha em Pérgamo e tinha o Deus da serpente. Eles acreditavam que uma serpente curava. Eu não estou falando nada da medicina, não. Eu estou dizendo da onde veio o símbolo. Foi em Pérgamo. Só que algo tinha em Pérgamo. Em Pérgamo havia o trono de Satanás. Só que a Bíblia diz que eu sei as tuas obras e sei aonde tu habitas. Ou seja, queridos, quem chegou primeiro a Pérgamo não foi a igreja, e sim o trono. Só que aqui eu tenho uma revelação para os irmãos. Meu pastor, a igreja precisa estar aonde está o trono de Satanás. Eu vou repetir para você adorar a Deus. A igreja verdadeira, ela precisa entrar aonde ninguém quer entrar. A sociedade não entra, mas a igreja entra. Muitos não querem ir, mas a igreja vai. Muitos não querem fazer, mas a igreja faz. Ah, naquele lugar ali tem o trono de Satanás, então vai, entra. Ah, mas naquele lugar tem alguma coisa que não cheira bem, não pega bem. A igreja precisa estar ali, porque a igreja ainda ela faz a diferença. A igreja ela ainda é separada. A igreja é aquilo que em 1 Pedro 2:9 diz: nós somos a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido. Quem acredita nisso, levanta a mão para adorar. A igreja ainda faz a diferença. Ou seja, a igreja, meu pastor, estava onde estava o trono de Satanás e estava trabalhando ali. Porque fomos quando o pastor disse: aonde tem o trono, a igreja entra. E se a igreja caminhar unida, o trono cai por terra. Só que estava acontecendo um detalhe. Está acontecendo um detalhe em Pérgamo. Os crentes de Pérgamo não tinham muito a culpa em pecar. Só que eles estavam sendo tolerantes com algumas coisas. Eu vou repetir. Eles estavam sendo omissos
como algumas coisas. A Bíblia vai dizer que naquele lugar tinha a doutrina de Balaão. Redobre a tua atenção, porque eu preciso ministrar a tua vida. Nós sabemos que Balaão, ou como a Bíblia diz, que ensinava Balaque a lançar tropeços. Nós sabemos que ele não conseguiu profetizar, porque quando ele abria a boca, ele profetizava a bênção. Nós conhecemos a história. Só que aí, irmãos, Balaão mudou a estratégia. Tem muito Balaão que mudou a estratégia e a igreja não está percebendo. A Bíblia diz que Balaão, aí ele vai para dentro do arraial de Jerusalém, para dentro do arraial dos judeus. Querido, aqui tem um ponto. Aqui é o ataque que está dentro. Nós estávamos preocupados com o que estão fora atacando, mas não, tem Balaão que vem para dentro. Ele começou a fazer conversinha dizendo, ó, pega, está vendo aquela moabita? Ela é bonita, pega ela, casa com ela. Só que a Bíblia vai dizer no livro das leis de Moisés que é proibido o casamento com povo estranho. Ei, eu tenho uma palavra de Deus para você. Nós precisamos vigiar, porque tem muito Balaão querendo entrar na igreja, mas a igreja ainda ela é santa, a igreja ainda é separada, a igreja ainda é lavada. A gente anda pelo Brasil pregando a palavra do Senhor. Sabe o que está acontecendo? Tem muita gente querendo juntar aquilo que é profano com o sagrado. E não dá certo, senhores obreiros. A Bíblia diz que Daniel, estando na Babilônia, ele não se contaminou com as iguarias da Babilônia. Ou seja, todos os dias é apresentado para você as iguarias da Babilônia. Mas aí, pelo poder da palavra de Deus, se você acreditar na palavra, a palavra vai fazer você não colher da Babilônia, e sim ficar firme na presença de Deus. O trono de Satanás está fora. Agora a doutrina de Balaão está dentro. Se a gente não vigiar, eles vão começar a entrar dentro da igreja e querer mudar o ritual, vão querer colocar coisas que não é de Deus. Só que o sagrado ainda é santo. O altar, ele ainda, a Bíblia diz, e o altar não é o altar, que não, o altar é 1 Coríntios capítulo 3, versículo 16 e 17, porque nós somos o templo do Espírito Santo, nós somos o templo do Espírito Santo. Eu tenho contra ti os que servem a doutrina dos nicolaítas. Os nicolaítas estão aqui nos dias atuais no mundo. Sabe o que eles pregavam? E eu vou falar, eles são bons de Bíblia, hein? Eles pregavam que a graça de Deus era tão grande que quanto mais a gente pecava, mais a gente recebia a graça. Era uma doutrina que favorecia o pecado, dizendo: peque porque a misericórdia é grande e a graça é grande. Se misture, peque, erra, faça tudo, porque a graça de Deus vai vir mais na tua vida. Só que a minha Bíblia diz assim, lá em 1 João: filhinhos, filhinhos, não peques, não pequeis, filhinho. Se pecar, eu sou advogado justo e fiel, mas não peques. Nos dias de hoje, daqui a pouco eu vou começar a ministrar. Nos dias de hoje, eles estão querendo entrar dentro. Se nós não se cuidarmos, se nós, igreja, eu sou aquele crente, eu sou assembleiano também como vocês, se nós não se cuidarmos e não se alimentarmos da palavra, vivemos a palavra, porque a palavra gera, a palavra transforma, a palavra é graça, a palavra ela é poder para nós. Nós vamos acabar afrouxando um pouco e deixando nicolaíta e a doutrina de Balaão entrar nos nossos meios. Mas a Bíblia diz assim,
Igreja, arrependei-vos, pois em breve virei. Ele está voltando, e contra eles batalharei, com a espada da minha boca. Pastor Bruno, como eu consigo batalhar contra Nicolau, contra Balaão dentro da igreja? Com a palavra de Deus. A palavra ainda ela vai na contramão. Sabe por que nós precisamos do culto de ensino? Nós precisamos da palavra. Nós precisamos se reunir nesse ambiente, porque a palavra ela vai nos confrontar. A palavra vai na contramão de todos. É por isso que nós aceitamos a Jesus e andamos segundo o seu querer. Eu ainda amo a palavra. Será que tem alguém aqui que gosta da palavra? Será que tem alguém aqui que preza pela palavra? Qual era o pecado da igreja de Pérgamo? Eles não pecavam, mas toleravam muitas coisas. Estavam se misturando. Eu não estou dizendo que não tem que se misturar, não. Eu estou dizendo que nós temos que ser a diferença no teu trabalho, no teu emprego, na escola. No início de tudo vão até te chamar de quadrado, mas quando a coisa apertar, vão procurar você. Vão dizer assim: irmão, faz uma oração para mim, irmão, eu preciso do teu Deus. Irmão, eu quero saber o que acontece em você, que a crise está grande e você ainda está feliz. Aí você vai olhar para ele e dizer assim: eu aceitei a Jesus, o único e suficiente Salvador. Olhe para cá. Vamos ser sinceros, a coisa está difícil, irmãos. Não é fácil servir a Deus, não é fácil. Só que a Bíblia está dizendo que ao que vencer, a Bíblia está dizendo ao que vencer, e se você acreditar no que Cristo fez por nós na cruz do Calvário, a Bíblia em Apocalipse também vai dizer assim: aquele que venceu é fiel para cumprir. Se você acreditar, nós somos a única geração que já entra numa peleja com a vitória garantida. Ao que vencer te darei o maná escondido. O maná escondido aqui eu vou deixar um pouquinho de lado hoje. Vai falar das bênçãos celestiais, galardão, mas eu quero deixar ele um pouquinho de lado. Se o pastor um dia me chamar, eu falo do maná. Para falar da pedra branca. Levanta a tua mão direita. Toca no teu irmão que está do teu lado. Toca isso e diz assim: se você vencer, você vai ter uma pedra branca. Fale assim: vale a pena ser fiel, porque você tem a pedra branca. A pedra branca era dada pelo menos em quatro situações. A primeira, havia uma sentença para ser dada. E a sentença, ela ia ser julgada por alguém. Na minha mente de pregador, eu já imagino um tribunal, um juiz, um advogado de defesa à destra e um acusador, que não tem poder mais, entenda isso, foi lá no livro de Jó, agora não, não tem poder mais para chegar diante do juiz, mas ele tem poder para lançar flecha naquele que está sendo julgado. Só que há uma sentença. E naquele tempo a sentença era a seguinte: se você fosse culpado, você receberia pedras pretas. Mas se você fosse liberto,
você receberia pedras brancas. Faz assim com a mão. Isso, abre ela agora, pega na tua mão e não guarde. Até o final do culto e até o final da vida, segura elas aí. Na verdade, nós somos culpados e somos condenados, sim. Era para eu e você receber a pedra branca. Mas aí a Bíblia vai dizer que o meigo nazareno, o homem que não tem pecado, ele desce do céu, ele toma chibatada, ele toma coroa de espinho. Antes disso, ele passa no jardim do Getsêmane, o jardim da solidão. Aí ele vai para a cruz do Calvário. Em um determinado momento, ele olha para o céu e diz: Pai, na tua mão eu emprego o meu espírito. E a Bíblia diz que o véu do templo se rasga em dois, ou seja, o santo lugar junto com o santo do santo. E é por causa disso que todos aqueles que aceitam ele como Salvador recebem a justificação e recebem pedra branca. Ei, querido, era para você ser condenado, sim, mas por causa da morte e ressurreição de Jesus, hoje ele te emprega a pedra branca. Para que isso? Só para te dizer que quando o inimigo te lançar flecha, você vai levantar tua mão e dizer assim: eu tenho a minha pedra, e essa pedra tem o preço de sangue, sangue este da cruz do Calvário. Eu te repreendo no nome de Jesus, eu te repreendo no nome de Jesus. Ei, querido, desse tribunal você sai vencedor e recebe pedra branca. Se você não aceitou a ele como Salvador, hoje é a noite, hoje é a noite. Quem acredita, levanta a mão e adora, porque ele é Deus. Tribunal. Liberdade. Novo nascimento. E pedra branca para você. Pode até o homem te acusar, pode até se levantar contra você, mas a tua pedra é tua, e guarde ela para você não perder ela. Acontecia também algo: a pedra branca era dada para guerreiros. Repita comigo: era dada para? Era dada para? Ou seja, tinha guerreiros que lutavam para defender o rei. Olha só, teve gente que já pegou e deu um glória. Tinha guerreiros que lutavam para defender o rei da terra. Tinha guerreiros que lutavam para defender o rei. E quando eles voltavam da batalha, eles recebiam as suas pedras brancas como sinal de galardão na terra. Mas tem um exército aqui que luta por um rei. E você já é vencedor, e a tua pedra branca é o teu galardão. É aquilo que o pastor acabou de dizer aqui, é teu apartamento. Mas para você comprar o teu apartamento ali, você precisa primeiro receber o teu galardão. A salvação é para aceitar Jesus, mas antes de nós entrarmos na boda do Cordeiro, antes tem o tribunal de Cristo. E o tribunal de Cristo é para quem é salvo, é para você receber o teu galardão no céu. Só que nós estamos falando de luta. Pastor, abra minha mente, eu abro. Nós estamos falando de guerra. Eu pregar aqui é bonitinho, mas para a gente conquistar essa pedra e ser vencedor, e a nossa batalha é diária, você vai ter que vencer hoje, amanhã vencer também, depois de amanhã vencer, até Jesus vier buscar a igreja. Então eu vim abrir a tua mente aqui, eu vim um pouquinho de longe para te dizer algo. Esta luta, esta peleja, essa dificuldade que você passa aqui por causa de servir o teu general, ela vale a pena.
porque as pedras estão nas suas mãos e é o passaporte para você chegar mais perto dele. Ei, querido, vale a pena ser fiel. A Bíblia vai dizer assim para Josué: ei, Josué, esforça-te, tem bom ânimo, porque eu te ajudo. Sabe essa batalha que você está enfrentando? Eu não vim aqui porque tem muito profeta que vai no embalo. Não, eu vim aqui para te dizer. Eu não vim aqui para te dizer que talvez Deus tira você hoje. Ele pode te tirar sim, porque Ele é Deus. Mas eu vim aqui para te dizer que se Ele não tirar, Ele pega na tua mão e passa com você. E caramba, eu estou sentindo a presença dEle. Eu estou sentindo a graça dEle. Será que tem aqui homens e mulheres de Deus que aguentam a peleja por causa do general? A pedra branca também tinha um significado. Quando acontecia um casamento ou uma grande festa, o passaporte para entrar no casamento, meu Deus, e o passaporte para entrar na festa, Pastor André, era a pedra branca. Eu vou repetir. O bilhete para entrar no casamento era a pedra branca. Olha só. O convite é dado. Só que para entrar na festa hoje, tem que levar aquele papelzinho. O convite é feito e é feito para todos. Só que para querer entrar no casamento, porque eu vou te dar uma notícia, você sabe, eu e você somos noiva. E noivas ainda não se casaram. Aqui nós recebemos o convite, aceitamos, e quando o noivo vier buscar a igreja, nós vamos apresentar a ele o nosso passaporte. Pastor Isaías Almeida, meu amigo, o Espírito Santo de Deus irá apresentar a noiva para o noivo como uma espécie de cerimonialista, e quando você adentrar diante dele, o teu passaporte precisa estar na mão. Só que tem uma coisa: a conquista do passaporte é aqui na terra. Olha para o teu irmão, olha bem no olho dele e diga assim: não adianta, fale para ele, não adianta deixar para depois, precisa conquistar hoje, hoje, porque ele está voltando para buscar a igreja. Eu te dou o último e eu termino. Redobre a tua atenção. A pedra branca, ela tinha um significado. Tem alguém que pode me arrumar um pedaço de papel que pode rasgar? A pedra branca, ela tinha um significado de amizade. Isso. Tinha um significado de amizade. Quem era amigo de outra pessoa, se eles se separavam, igual eu e o pastor Isaías, eu sou lá do interior de São Paulo, ele é aqui do sul, do Rio Grande do Sul, a pedra era quebrada no meio. E eu deixava uma pedra para ele. E por onde a gente andava, a gente guardava a nossa pedra, como simbolismo de amizade. Só que quando eu retornava perante ele, nós se encontrávamos. Para saber que ele era importante para mim, nós pegávamos a pedra branca, que foi repartida em dois, e unia ela novamente. Porque ela simbolizava a amizade. Segura aí, pastor. Aqui eu quero quebrar um paradigma de muitos lugares por aí que a gente passa.
Aqui eu quero quebrar um paradigma na tua vida, tá? Aquele negócio que você não precisa de ninguém, aquele negócio que eu ando sozinho, Deus é comigo, eu não preciso de ninguém, isso aí é mentira. Nós precisamos um dos outros. A igreja anda junto, a igreja caminha junto, a igreja ora junto. Pastor José Alves, essa obra está acontecendo porque homens acreditaram no teu projeto e Deus deu o aval na terra, só que ela anda junto, a igreja, ela caminha junto. Pastor Bruno, eu só acredito no Senhor se tiver a Bíblia, amém. 1 Coríntios, capítulo 4, versículo 1, a Bíblia vai dizer assim: Paulo, e nós se considerarmos ministro de Cristo. A palavra ministro ali é servo. Aquela palavra no seu original, olhe para cá, ela significa no original do grego huperetes. Huperetes. O que era o huperetes? Huperetes era um marinheiro que trabalhava no porão de um navio. E o huperetes tem algumas qualidades. Primeiro, enquanto todo mundo estava em cima do navio, ele estava embaixo, trabalhando. A primeira característica desse homem e mulher de Deus, desse obreiro, é que ele trabalha e muitos poucos veem ele, mas ele é um dos componentes que faz a carruagem, faz o navio chegar até o céu. Ei, querido, ei, querida, ei, se alguém ainda não te viu, fica tranquilo, viu? Porque o Senhor Jesus, ele te conhece. Ah, pastor, como eu gosto das irmãs que acordam na madrugada às 3 horas dizendo: abençoa a igreja, faça a igreja caminhar, ande, Senhor Jesus, com a igreja. Ainda tem homem e mulher de Deus que não aparece, mas fazem a obra. Olhe para cá, olhe para esses homens aqui, todos representados pelo pastor. Olhe para eles. Um navio, olhe para cá, você precisa aprender algo. Um navio, o barco, cabe muita gente. Cabe tua família, cabe teu vizinho, cabe tua vizinha. Sabe aquela pessoa que não gosta de você? Também cabe ele. Sabe aquela pessoa que fala de você? O barco é para ele. Cabe muitos, o barco. Só que o barco só caminha porque tem ruperetes de Deus aqui que estão marchando, que estão marchando, que estão navegando, que estão navegando, que estão navegando. Às vezes não vê, mas o barco vai para o céu por causa dos ruperetes, por causa do servo. Tem servo aqui, tem? Tem servo, tem servo, tem servo aqui.